Oi, comadre. Eita! Já tô também, né, agora? Que cara é essa, comadre? Ah, então, tô precisando assim falar com você. Senta tá aí, minha comadre. Ô, pelo amor de Deus. Tem um dinheiro pra me emprestar? Oi? O avião. O Michael e a Jéssica, eles caíram no golpe e perderam todo o nosso dinheiro. Agora tu vê, né, comadre? Que tristeza, né, não, comadre? É, mas que aqui? Se aqui o senhor atende a tua prima, ela vai deixar nós ficar de graça, não vai? Ih, aquilo ali, olha, me deu um descontinho desse tamanico aqui, tá? Bicha safada! Agora tu vê tua parenta, sangue do teu sangue. Tia da tua filha, tua tia da filha dela. Comadre, vou lá arrebentar a cara dela. Não, não. Você não vai. E eu não vou dar essa moral pra ela, dela saber que a gente tá aqui na pior, né? A gente não, né, comadre? Que assim, graças a Deus, meu finado, que Deus o teve no lugar. Me deixou bem, né, finado? Me deixou bem. É, então. Ainda me deixou o cartão breque. Não é? Então, minha comadre, só você que pode me ajudar, né? É, então, comadre, deixa eu falar um negócio contigo. Pra você, eu tenho. Mas pra todo mundo, eu não tenho não, comadre. Eu vou ter que ir lá implorar pra aquela minha prima. Estadia aqui, de graça. Meu desespero, meu desespero. Tô sem força. Não chora mais, não. Vai passar. Fica tranquila, tu tem cartão break. Pra tu eu empresto, com mas pra todo mundo não dá. Não dá. Eu vou lá implorar pra aquela... Puta! Fala em dinheiro, a gente até chora. Ô, calma aí, o assunto é outro. O que você tá fazendo aqui? Chato. Tereza? Você não sabe o que eu descobri? Fala logo. O pessoal desse hotel aqui tá cheio de dívida. Estão tudo no vermelho. Que bafão, bafudo! Como é que você descobriu isso, gente? Não, eu fui mexer lá nas contas dela, da mulher. Pô, estão devendo até a polícia, Tereza. Como é que tu lê as contas dela que vem escrito em inglês e tu não lê em inglês? E conta lá tem língua? Conta é conta em todo lugar do mundo. Eu tenho que contar isso pra minha comadre, é agora. Só na hora. Agora tu vem... Agressivo. Gente, eu achei que a gente tava tendo um flerte, cara. Sim, a gente tava, sim, pero... La suíte presidencial está ocupada, está bem? Agora, este é o seu quarto. Sou usurpadora de sonhos, Paola Braccio. Tu és muito linda, pero eu estou fazendo meu trabalho. Sai daqui, sai daqui agora. Eu não acredito que eu vou ter que dividir quarto com você de novo, vovózona. Não vai ter que dividir. Não vai ter que dividir, porque aqui só tem duas camas, só cabe dois. Tu tá fora. Não, tem grilo não, entendeu? Vai ficar a Tereza na cama ali comigo, você fica na outra. Gente, isso aqui tá parecendo a nova formação do Fat Family, hein? Você só não se incomoda com os barulhos que a gente vai fazer, né, Tereza? Tape os ouvidos. Que horror! Gente, que horror! Eu vou ter que assistir a família dinossauro acasalando, não acredito!